Top motos que são bonitas, mas não valem nada. E hoje vamos falar da Fazer 250. De longe, parece perfeita, o visual é bonito, moderno, chama atenção por onde passa. Mas quando você sobe nela, a mágica acaba. O banco, mais duro que cadeira de escola. O consumo, parece que a moto bebe mais que seu tio no churrasco. E o desempenho, na subida, dá até vontade de descer e empurrar. No fim, é uma moto que engana pelo visual, mas deixa você sofrendo na prática. E aí, você encara essa moto ou passa longe? Comenta aí e marca aquele amigo iludido por moto bonita.